Pessoal, vejam a movimentação da árbitro que só vai descansar quando testar 1.25, que é essa antiga resistência aqui, que já foi testada várias vezes e muito provavelmente vai impor um pullbackzinho, mas a violência dessa pernada muito provavelmente vai para romper. Aqui deve passar, deve bater em um, 1.25, deve formar um pullbackzinho, já que esse padrão aqui triangular com a linha superior flat e a, li e a base do triângulo formando fundos ascendentes com essa inclinação de 45 graus isso aqui é tipicamente uma figura triangular de caráter ascendente é um movimento de, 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 de alta né um padrão de alta é, clássico da análise técnica. As três linhas do canal de Keltner estão agressivamente apontadas para cima. Na projeção, a nebulosidade verdeada está ganhando bastante espessura, abrindo a chamada boca de jacaré. Então a gente deve bater em 1,25, porque tá na memória do mercado é, como uma resistência. Foi, foi, foi uma resistência por uma, duas, três, quatro vezes. E aqui com certeza vai formar um pullbackzinho para aí sim buscar, numa grande onda 1, talvez os cumes dessa acumulação aqui na altura de 1,40, podendo bater 1,45. Muito interessante a movimentação da árbitro. Daqui a pouco eu volto com o Matic TRX. E quem quiser sugerir é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.